the beginning, there was a vision. A vision that took shape, asserting the claim to ease complex issues, to make things better, to facilitate daily work. And a vision that combined the best out of two partners in a new product. Olá a todos, sejam bem-vindos a mais uma edição do Auto Aftermarket News TV. Estamos com o engenheiro Joaquim Candeias, que nos vai falar sobre uma série de questões relacionadas com o aftermarket. Fique para ver. Qual é o futuro do negócio do aftermarket? O futuro do aftermarket irá ser diferente. Eu considero, pelo menos, três áreas importantes que poderão influenciar fortemente o aftermarket. Primeiro, o aftermarket está cada vez a ser mais apetecível por parte das origens, que vêm hoje uma oportunidade de negócio e atacam fortemente o aftermarket. Por isso, é importante organizar o aftermarket de modo a que não possam perder o market share que hoje detém, e Portugal é um dos países que detém uma percentagem elevada de negócio em relação a outros países de Europa. E esta, para mim, acho que é algo que é importante e a considerar no futuro. Outra parte bastante importante e que devemos considerar importante é o B2C, é algo que está a nascer, que tem bastante influência já noutros países e que irá surgir em Portugal. Portanto, irá influenciar também fortemente o aftermarket. E, finalmente, a nova legislação dos fabricantes de automóveis, e falamos de o eCall, que irá estar obrigatório até 2015. Em todos os fabricantes, e que se poderá transformar no S-Call, Service Call. E aí a fidelização do consumidor final poderá ser cada vez maior, tirando também uma grande fatia ao aftermarket. Portanto, o aftermarket terá que trabalhar fortemente para, de facto, manter os níveis de negócio que tem hoje, e é preciso, de facto, ser cada vez mais organizado, mais forte, para que possa subsistir e ter continuidade. Organizar um modelo de negócio em apenas dois segmentos de mercado, asiático e norte-americano, é sustentável no futuro? Eu acho que sim, porque na verdade a Blueprint foi um negócio novo que surgiu no nosso mercado. Surgimos com um catálogo, com uma perspectiva, com uma consistência de negócio, e transformámos este negócio, a verdade é essa. Não estagnamos, continuamos a desenvolver a cada dia, e por essa razão considero que temos continuidade e que continuaremos a evoluir, a crescer e a trazer novas soluções para este negócio. Portanto, considero que sim, que temos futuro. Devido à pressão nos preços, o mercado tem testemunhado um aumento de companhias que compram peças não homologadas a países de baixo custo, colocam-nas em embalagens bonitas e vendem-nas como se fossem uma marca. Como vê este problema? É uma ameaça à própria Blueprint? Sim, tudo o que é concorrência desleal é uma ameaça para nós. Nós somos uma marca de padrões elevados, desenvolvemos produtos de alta qualidade. Tudo o que pesquisamos e que introduzimos nos nossos portfólios são produtos de altíssima qualidade. Por isso, esses projetos, que normalmente são projetos de ciclos curtos, são ameaças para nós. Tudo o que desenvolvemos, desenvolvemos para longos períodos, procuramos parcerias, portanto, isso para nós não faz sentido e são ameaças, é evidente.
A nossa marca é uma marca prestigiada, é uma marca conhecida, é uma marca que é igual todos os dias e por isso lutamos por essa imagem e só nos cria de facto problemas a nós. Surgiram mudanças significativas no funcionamento da Blueprint em Portugal depois da integração da marca no grupo Bilstein? Sim, já surgiram algumas alterações, não muito visíveis posterior, mas como imagina, quando entramos para um grupo que é um grupo que está instalado em mais de 130 países do mundo, existem sempre mais valias. É evidente que não se faz tudo de um dia para o outro, até porque não queremos criar revoluções, não queremos destruir tudo o que está construído e há que aprender de parte a parte e a pouco e pouco adaptar e criar o futuro. Por isso, existem já pequenas alterações, mas muitas mais virão surgir e que serão anunciadas devidamente e que o mercado irá aperceber-se quando elas surgirem. A Blueprint é uma marca muito forte e o engenheiro Joaquim Candeias é parcialmente responsável por este sucesso. Qual é o seu segredo? Bem, eu habitualmente utilizo duas palavras no meu dia-a-dia: organização e comunicação. Tenho o privilégio de ter uma equipa de trabalho fantástica a quem eu peço honestidade. E quando falo de honestidade, peço que toda a gente seja honesta com eles próprios, porque só assim podem ser honestos com todas as pessoas que os rodeiam. E é numa perspectiva assim, onde se criam índices de confiança e parcerias, que é possível construir um projeto de longo prazo. É isso que existe hoje com a Blueprint, é isso que temos vindo a construir e por isso hoje somos líderes no mercado. Na verdade, a nossa empresa rege-se por valores. Inclusivamente, na nossa empresa temos não 10 mandamentos, 9, que são os nossos valores. O principal, e isso vem do inglês, vem da nossa casa-mãe, é o right first time, traduzido para português, o certo à primeira. Procuramos fazer tudo bem, certo, e depois utilizamos outros valores, como o rigor, a inovação e outros, que nos dão a possibilidade de construir o que conseguimos fazer até hoje. Mantemos uma estratégia de longo prazo, por isso temos um 5-year plan e mantemos essa linha de trabalho que nos dá não só uma direção própria de desenvolvimento do nosso trabalho e da nossa estratégia em si, como também cria índice de confiança aos nossos distribuidores e a quem trabalha o nosso produto no dia a dia. Eu creio que é isto, de facto, que nos traz a possibilidade de crescer, de evoluir e de manter a consistência que até hoje temos conseguido. Engenheiro Joaquim Candeias, desejo-lhe o melhor sucesso para a Blueprint e para si. E mais uma vez, obrigado por disponibilizar um pouco do seu tempo para estar aqui connosco.